Julgando seu celular e lembrando que eu só julgo celular de seguidor. Hoje temos em nossas telas o Xiaomi 14T Pro. E, sinceramente, até hoje eu não entendo o motivo dessa linha existir. Parece que a Xiaomi tá copiando a Samsung com a linha FE. Mas pelo menos a tela é boa e muito bonita. E esse design com módulo de câmera diferente dá um charme absurdo. E agora sim posso dizer que esse celular é a cara da Xiaomi. Ele vem com um processador absurdo que vai rodar todos os jogos suaves sem passar raiva. No fim, o Xiaomi 14T Pro é um intermediário premium bonito, potente e, com certeza, extremamente chamativo.